Um dia, eu tive um sonho onde Deus tocava no meu coração e falava que eu tinha que cuidar de 300 meninos. Eu não entendia o que ele queria falar comigo. Hoje, um projeto chamado O Som das Tribos, a gente está tentando tirar das ruas 300 meninos, profissionalizar, dar uma vida digna. Esse é o Som das Tribos. Som das Tribos. Oi, meu nome é Lucas, eu quero ser percussionista igual meu pai e quero ser famoso. Som das Tribos. Graças a Deus eu tive essa oportunidade de estar no meio da música. Eu agradeço muito aos meus pais que me deram o grande apoio. E hoje eu estou vendo que há uma necessidade muito grande assim, para a gente dar uma educação aos nossos filhos, às pessoas da rua, porque não tem às vezes a oportunidade. Assim, a gente sente que eles se inspiram na gente, não é? E é um caminho que pode colaborar muito com a educação, né? Porque a música ela passa paz. Meu nome é Léo Beat, não é? E eu desejo muita paz, muito carinho que nosso país está precisando, ok? Som das Tribos. Meu nome é Manuel, eu quero tocar percussão de basquezito, eu tenho 7 anos. Som das Tribos. Eu sempre quis ser um percussionista profissional e me inspiro em meu estilo, Esquisito, Pururu, Léo e Bola. Som das Tribos. Bem, estou aqui para falar de uma coisa muito importante, que é o crescimento do país através da música, né? Acho que tem que investir mais nessa cultura que salva muitas vidas e educa muitas pessoas. Som das Tribos. A cidade de Salvador é a mais populosa da Bahia. Patrimônio histórico da humanidade, também possui os problemas das grandes metrópoles, onde crianças e adolescentes já fazem parte do crime organizado, traficando drogas, praticando assaltos, homicídios e outras subversões. O quadro apresentado requer urgência de ações sociais intensas que possam retirar das ruas estes grupos marginalizados e integrá-los novamente à sociedade, explorando ao máximo a competência individual e promovendo a conscientização coletiva de cidadania. O objetivo maior é promover a cidadania e, ao mesmo tempo, mostrar que existem outros caminhos a serem seguidos. A Escola Tribo do Guerreiro visa prestar serviços de âmbito socioeducacional à população dessa cidade, ministrando aulas de percussão, dança, teatro, palestras, conscientizando e preparando crianças e adolescentes no campo pessoal e profissional através da música, segmento tão praticado no nosso estado. O objetivo é a integração desses grupos na sociedade como profissionais e verdadeiros cidadãos, para que possam viver com dignidade em harmonia familiar e comunitária. O local escolhido para este arrojado projeto é uma praça em Ondina, onde hoje está desativada e serve como ponto de usuários de drogas, sanitário público e motel ao ar livre à noite. Este projeto visa cuidar e preparar 300 crianças e adolescentes dos bairros de Calabar, Alto das Pombas e Alto de Ondina, onde tem uma população estimada em 60 mil pessoas, para dar o direito de sentir-se cidadão, um filho de Deus. Som das Tribos. Você quer ser famoso? Quero. Você quer ser o quê? Timbal. Farmola. Então toque aí, vá. Som das Tribos. Alô, meu nome é Pururu, conhecido como Pururu Monocuro. Sou percussionista desde os 16 anos.
E já nessa longa vida minha passei por vários artistas que é conhecido no mundo todo, inclusive o meu grande mestre e maestro Cid Guerreiro, que está agora desenvolvendo esse trabalho social lindo e que só tem a crescer, crescer, crescer como uma bola de neve linda, né? E a grande importância desse projeto de Cid Guerreiro é exatamente trabalhar sobre a questão social para que podemos ter um Brasil melhor, para tirar a criançada dessa rua e em vez de estar na flanela, na rua pedindo dinheiro, vigiando o carro, pode estar com o cheque balde, por exemplo, que é um instrumento de criação do nosso projeto, um instrumento feito com parafusos, enfim, gerando renda para a própria comunidade. Som das tribos. Oi, meu nome é Eric. Gostaria muito de entrar em uma escola de percussão, porque tem muitos meninos aí perdidos na rua e eu quero essa oportunidade de entrar muito em uma escola de percussão. Som das tribos. Bom, meu nome é Esquisito, eu sou percussionista. Eu toquei com o Cid Guerreiro, uma grande figura, com a banda Asa de Águia, Las Caldas, né? E esse projeto do Cid é muito legal, né? Para que tire as crianças da rua, que não vá usar droga, nem outro tipo de qualquer coisa que venha a que não seja agradável para as crianças, né? Então esse projeto dele é muito legal e eu estou apoiando com todo o carinho. Som das tribos. Oi, meu nome é William, tenho 15 anos. Queria estar em uma banda famosa. Se alguém me desse a oportunidade, poderia ser o melhor percussionista, se Deus quiser. Né? Tenho 15 anos. Meu sonho é esse aí, se um dia, né, pintar aí alguma coisa por fazer, ser um grande percussionista. Som das tribos. Oi, meu nome é Washington, tenho 12 anos. Com toda certeza, se entrar na escola de Tio Cid, eu vou ser um dos melhores percussionistas do mundo. Som das tribos. Vontade eu tenho de crescer, mas me falta oportunidade. Vocês vão me dar? Com um menino e uma lata, sai o som de um instrumento. Agora com 10, a gente faz um movimento. O som das tribos. Som das tribos. Tá bonito. Esse braço aqui, ó. Vai em cima do braço.